Então, vimos todos os recursos de contatos, Instant Messenger, conversar através de áudio e vídeo, né? A integração que existe com o sistema de telefonia, né? O Jabber existe esse sistema de telefonia integrado. E agora, por último, a gente vai ver como é que é feita uma integração dessa ferramenta com o WebEx. Então, chega num determinado momento que é preciso ir para uma sala de reunião, né? E a gente tem essa opção de uma sala de reunião virtual, que é o WebEx. Como que a gente consegue ter essa integração? Bom, eu estou conversando aqui com o Benício, né? Estou batendo um papo com ele, ou estou falando com ele pelo telefone. Eu posso, se eu tiver, obviamente, né, como já foi dito em outro treinamento, se eu tenho a licença de host, de organizador do WebEx, é possível, através do meu Jabber, chamar minha sala de reunião. Então, eu chamo, aqui no caso, o Benício, eu chamo o Benício para minha sala de reunião. Então, vamos ter uma reunião através do WebEx. Então, eu venho aqui nessa opção, reunir-se agora. Na hora que eu clico em reunir-se agora, ele abre automaticamente o WebEx, tá? Então, ele já vem a telinha do WebEx e eu tenho uma reunião aqui com o Benício, que é uma área, um ambiente diferente. A partir dali, a gente consegue reunir outras pessoas para a nossa sala de reunião. Ok? Em meeting, em reuniões, aqui na aba, eu tenho a opção que eu consigo identificar as reuniões. O Jabber, ele entende o calendário, ele tem acesso ao meu calendário do Outlook. Então, o Jabber, ele vai trazer ali as reuniões que eu tenho. Como é que eu sei qual reunião é WebEx? Eu tenho aqui uma bolinha que diz, olha, essa reunião é WebEx. Ou eu até mesmo fiz ali um apontamento dentro do meu Outlook. Ele vai trazer todas as minhas reuniões que eu tenho ali e eu não preciso acessar o Outlook do meu próprio Jabber. Eu tenho ali os meus compromissos, tá? Então, eu tenho aqui e eu já consigo também chamar o Jabber, do Jabber eu consigo já chamar o WebEx também através da opção de Meeting, ok? Então, eu consigo aqui, ó, reunir-se agora, obviamente, se eu tenho uma licença do WebEx, tá bom? Bom, pessoal, essa é a ferramenta que provavelmente é uma ferramenta que vocês vão utilizar muito, é uma ferramenta do dia a dia, né? Uma ferramenta de comunicação trivial, onde vocês vão poder buscar os contatos dentro da base de dados da secretaria, vão adicionar os seus contatos, enfim. É uma ferramenta de comunicação, tá? Qualquer dúvida que vocês tiverem, qualquer dificuldade, fica aqui o ramal do Helpdesk, onde eles vão poder orientar, onde tem mais informações, onde vocês podem utilizar outros recursos que vão auxiliar na utilização da ferramenta, ok? Eu me despeço aqui, espero que vocês tenham gostado da ferramenta e acredito que essa ferramenta vai ajudar muito vocês no dia a dia de trabalho, ok? Obrigado.